Fala, meus passapano, beleza? Bom, beleza não tá, né, meu? É, com esse resultado, com a derrota na Supercopa, nunca tá legal, né? Inclusive por ser um clássico, um jogo que a gente, tipo, o maior clássico ultimamente do Brasil vencendo Palmeiras e São Paulo. E assim, um jogo que, na minha opinião, por mais que todo mundo chegue e fala muito, tipo, ah, o Abel escalou errado, ai, não sei o quê. Se tivesse ganho, o Abel era um gênio, vamos concordar? Se tivesse ganho, o Abel fez certo em colocar o Marcos Rocha. Todo mundo já sabia que era isso. Ou era o Marcos Rocha ou era o Luan, não tinha o que fazer muito. Assim, perdeu, todo mundo vai procurar um culpado. Claro que cai um pouco, respinga no Abel, vai respingar no Everton, vai respingar em quem errou os pênaltis. Mas esse elenco tem crédito, o ano não tá perdido. Por mais que a gente fique muito chateado, cara, lógico que fica, não tem como, é impossível. Do mesmo jeito que os torcedores rivais também ficariam, São Paulino ficaria. E é aquele negócio. Particularmente, eu vou falar, eu tô bolado pra caramba. Pra mim, assim, eu prefiro perder de 5x0 do Corinthians que perder de 1x0 pro São Paulo. Meu maior rival no futebol é o São Paulo. Tenho raiva do São Paulo. Dane-se o Corinthians. Eu prefiro perder de 5x0 pro São Paulo do Corinthians do que 1x0 do São Paulo. Muita gente vai discordar disso de mim. Muito nego vai ficar louco. Nossa, você é xarope pra caramba. Mas é. É, questão histórica, questão de soberba, que nem já tem o bonitão lá, o centroavante deles já falando, ai, que o Palmeiras não gosta de jogar contra a gente, mas meu, todo ano a gente mete uma goleada. Assim, é lógico que é o clássico mais parelho do futebol brasileiro atualmente, não tem como discutir, quem discutir é louco com isso. Mas é o clássico mais parelho. Eles eliminam a gente aplica uma goleada. Aí a gente é campeão no Campeonato Paulista fazendo quatro, eles são campeão duas vezes, de um Paulista e uma Supercopa. A gente elimina eles em Libertadores também, que aí o bonito não fala. Mas é, e fazendo 3x0 também, né? Mas assim, não é choro de perdedor nem nada. Parabéns do São Paulo, mereceu. Porque assim, pra bater pênalti precisa disso aqui. E todo mundo já sabia, palmeirense pelo menos, todo mundo já sabia que se fosse pros pênaltis, a chance de ser campeão tinha que ser daquele jeito que foi do Botafogo. A estrela do Everton tinha que brilhar igual foi do Botafogo aquela vez. De algum jogador. Não é possível, mano. Não tinha como. É, Palmeiras tem um ponto fraco que é pênaltis. E todo grande time eu acho que tem isso. Todo time que marca história no futebol, que marca seu legado ali, tem um defeito. Como o Tele também tinha, do São Paulo do Tele de 92, 93, teve seus defeitos. O Barcelona do Guardiola, que quiçá, também tinha seus defeitos também. Que não era um time que só vencia, de vez em quando tropeçava. Por aí vai, o Jorge Jesus também teve seus defeitos com o Flamengo. O Corinthians do Tite também não era o time também que era impecável. Todo time tem seu defeito, cara. E o do Abel, o Palmeiras do Abel é isso. Penalidade, cara. Claro que tem mais se você for procurar, mas é um time muito. Não tem um padrão de jogo fixo, né? Então, se você for parar pra analisar, acaba sendo pênalti. O maior inimigo do Abel é pênalti. Ele mesmo falou na entrevista: de 8 ganhei, perdi 7. Mano, infelizmente. Mas assim, claro que o seu senhor Everton tem sua parcela, os batedores também, eu não entendo. E fica um questionamento pra gente debater aqui no. Nos comentários que é, meu, o time do Palmeiras é um time tão frio quando entra numa final, entra em qualquer jogo, tipo, meu, tá perdendo? Não muda nada. Vai tá perdendo 2x0, perdendo 3. Os caras tão frio quando tiver 0x0. Vai levando a banho-maria pra ver se consegue fazer alguma coisa depois. E fica alguma com essa incógnita na cabeça, cara. Como que um time tão frio chega nos pênaltis, tipo, a frieza que eles têm vira nervosismo. O tanto de frieza que eles têm vira nervosismo contra eles nos pênaltis. Inverte, sabe? Não tô criticando, porque esses caras têm muito elenco, muito crédito, vamos dizer assim, um elenco muito competente. Meu, a gente é grato pra eles pra sempre. Quem não for, torce pra voltar à era de 2012, 2013 e 14 aí, meu. Não tem como. Os caras são ídolos, são os maiores da história do Palmeiras, é o maior time que teve atualmente. Desde então, desde quando dos 110 anos do Palmeiras, são os maiores, cara. Não tem como. É o que mais ganhou, o mais vitorioso. Abel é o melhor técnico, Gomes é o melhor zagueiro. O Rony é um cara que, por mais que tenha suas limitações, é um cara dos mais esforçados da história do Palmeiras. Não pode não ser o mais, mas é um cara que dá vida ali. É o prato de arroz e feijão, tá na bola pra ele.
E eu tenho, claro, críticas para fazer o Everton, que, meu, 9 pênaltis de 57 cobrados em disputa de pênaltis, ele não, ele pegou 9, cara. É muito pouco para um goleiro nível seleção, que são um dos melhores goleiros do Brasil. Meu, complicado, muito complicado. Murilo, que também, sei lá, parecia que já ia errar. Claro que a gente tem gratidão eterna pelo aquele pênalti do Galo, mas tava meio na cara que ia errar. Piquerez, meu, não vou negar que eu nem tinha entendido nada, eu tava meio atordoado, porque ainda com o pênalti do Murilo, tinha uma vizinha gritando no condomínio onde tava assistindo o jogo. Eu falei, meu, nem, eu só fui entender que realmente, eu já sabia que o Piquerez tinha perdido, mas eu só fui entender realmente que o Palmeiras perdeu a final quando o goleiro do São Paulo defendeu e saiu correndo, porque pênalti pra mim eu não conto, eu não vejo, eu só sei, só vejo o resultado lá, tipo, tô vendo os pênaltis, mas só vejo o resultado. E complicado, cara. É chateação, mérito ao São Paulo, que claramente o Calleri já não tava no seu 100% fisicamente, deu uma lesionadinha de leve ali durante o jogo. É um time muito competente, gosto muito do Carpini, não é porque eu tenho essa raiva toda do São Paulo que eu não posso elogiá-lo. Carpini para mim vai ser um dos grandes treinadores junto com Felipe Luiz, Abel Ferreira, que também por enquanto vai estar aí no Brasil, e vem uma leva muito boa. Diniz também tem seus méritos. E por aí vem uma galera boa ainda. Talvez o Brasil futuramente esteja em boas mãos com técnicos. Mas infelizmente perdemos, ninguém quer perder. Certeza que cada um daquele estádio ali, das duas torcidas, não queria sair derrotado. E é uma derrota que dói muito, deixa cicatriz, vamos dizer assim. Mas aconteceu. Se fosse para qualquer palmeirense escolher perder dos quatro títulos que vai disputar, que é Libertadores, Brasileiro, Copa do Brasil, Paulista, quatro não, cinco, né? E a Supercopa, qual que o palmeirense escolheria? Deixa aí no chat. Eu escolheria a Supercopa, cara. Por mais que quisesse ganhar muito a Supercopa por ser o rival que eu tenho mais raiva, eu preferiria perder a Supercopa. Ganhar um Paulista é muito bom, que o dinheiro também é bem legal. Uma Copa do Brasil é maravilhoso, uma Libertadores nem se fala. Brasileiro também seria muito legal ser tri. Mas enfim, parabéns ao São Paulo. Infelizmente não foi pra gente dessa vez, por certos deméritos. O Abel também não pode fazer tudo, ele não pode chegar no jogador e falar: ó, deixa eu bater o pênalti pra você, filho. Deixa eu fazer alguma coisa. Não, treina, os caras também tenho certeza que treinam, mas é psicológico, já não é incompetência, já não é falta de qualidade que a gente sabe que todos esses caras têm. Porém, falta alguma coisa aqui dentro, porque, meu, não é possível. O time que tem tanta frieza para entrar em partidas complicadíssimas, acirradas, chega em disputa de pênalti e perde. E aí eu vou deixar só uma perguntinha para quem quiser responder aí no chat, que é, nem sei como vou dizer assim, mas se o Palmeiras fosse na final do Mundial com o Chelsea, ganharia? Assim, a final do Mundial dos pênaltis, no caso, né? Ganharia? A gente fala, ah, foi tão pouco, o um empate. Mas se fosse pros pênaltis? Com os caras que têm 10 vezes mais frieza, porque mundial pros caras não vale tanta coisa, eles ia bater só colocadinha e a gente ia bater todo mundo nervoso. Ganharia a final do mundial? Fica essa pergunta aí, não é uma crítica, é só uma reflexão. E é isso, rapaziada. Parabéns ao São Paulo. Se tiver São Paulino, enche o vídeo de comentários, zoeira que futebol é isso. Tem que zoar mesmo, dá visualização pro canal também, curte, comenta. Como mais uma vez, parabéns São Paulo, parabéns ao Palmeiras por estar, porque só perde quem tá na final. E é isso, rapaziada. Curte, comenta, se inscreve, compartilha. Avante palestra!